It out, but I can hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up. Nothing to lose. Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. Cut me down, but it too would have further to fall. And goes down and all the love. Raise your voice, sticks and stones may break my bones. I'm talking loud, not saying much. Proof, nothing to lose. Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. I'm titanium. Stone heart, machine gun. Fire at the ones who run. Stone heart as bulletproof glass. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. I'm titanium. Fala pessoal do Cifra Club, eu sou Gustavo Fofão e hoje você vai aprender a tocar a versão simplificada de Titanium, do David Guetta no violão. Nessa aula, meu violão é o Eagle MA663 e eu mudei o tom dessa versão em relação à versão original para facilitar os acordes e também para ficar mais fácil para todo mundo cantar. Se você quiser tocar no tom da música original, uma opção legal é você usar um capotraste na terceira casa e tocar com as formas dos mesmos acordes que eu vou te ensinar, que são esses aqui, ó. Dó maior, Mi menor, Lá menor, Fá maior e Sol maior. Bom, agora é só aprender o ritmo comigo e depois voltar para o início para treinar a música. Então vamos lá. O primeiro ritmo que você tem que aprender para tocar a música é esse aqui, ó. Para
Para cada acorde, nós vamos tocar 8 vezes para baixo. Então é só ir praticando e trocando de acorde. Como você viu, no último acorde, o Lá menor, a gente vai tocar o padrão 2 vezes, beleza? Bom, o segundo padrão é o seguinte. Ele tem 3 partes menores. Na primeira parte, a gente vai tocar 2 vezes para baixo. Na segunda, 2 vezes para cima. E na terceira, para baixo e para cima. E aí, mais uma vez, é só praticar a mudança de acordes. Aí você já tem o que precisa para tocar a música inteira. Bom, pessoal, então é isso aí. Essa foi a versão simplificada de Titanium, do David Guetta. Eu espero que você tenha gostado bastante. Para aprender sempre mais e mais sobre música, fica ligado com a gente aqui no Cifra Club. Muito obrigado, um abração e até a próxima. Tchau!